pensa que é? Eu sou o Patati. Para! O que você pensa que você tá fazendo? Eu tô tocando zabumba. Tocando zabumba. Ó, eu vou te falar uma coisa. Não pode tocar zabumba aqui. Ah, mas eu tô ensaiando pra escola. Que escola? É meu professor que pediu. Ah, seu professor não tem o que fazer. Eu tô tentando ler meu jornal aqui, sossegado. Então, não pode tocar zabumba aqui. Não pode tocar zabumba aqui? Não pode tocar zabumba aqui. Então tá bom, tá bom, tá bom. Sobe daqui. Tá bom. Foi gente, não consegue ter sossego. Cada louco. Ô, Patati! Eu já te falei que não pode tocar zabumba aqui! E pra mim você não falou nada, Não não. acho que eu te falei, Patati. Não, peraí, eu não sou Patati, não. Eu sou mais bonito, eu sou Patatá. Prazer. Sou eu, viu? Para! Não pode tocar zabumba aqui. Não importa se você é Patati, se você é Patatá, não pode tocar zabumba aqui! Calma, calma, você escovou os dentes? Eu, hein? Tá bom, eu não vou tocar aqui, não. Haha. Você tá louco? Eu já não falei pra você parar de fazer essa barulheira toda aqui? Não, você disse que não é pra tocar zabumba. Isso aqui é prato. Não é pra tocar zabumba e nem prato! Não? Não é pra fazer barulho, você me entendeu? Ai, tá bom, eu não vou tocar mais prato não, tá, moço? Ai, eu vou tô saindo já. Ah, eu acabei de falar pra você não ficar tocando esses pratos aqui! Calma. Ei, você falou que eu não podia tocar zabumba. Isso aqui não é zabumba, isso aqui, ó. É prato. Não pode tocar zabumba e não pode tocar prato! Tá bom. Você me entendeu? Entendi. Some daqui, senão você vai engolir esse prato! Tá bom, sumo. Eu tô indo embora, tá? Ah, não me falta mais nada hoje.